Os sinos tocam, nos chamam à oração, ao encontro com Deus. São 6 horas em Aparecida, na capital Mariana da Fé. Um bom início de noite a todos vocês. Sejam bem-vindos, queridos peregrinos, devotos de Nossa Senhora. A nossa saudação sempre muito especial para você aí de casa que nos acompanha na amizade, na oração. É uma alegria, um privilégio entrar na sua casa para repartir e multiplicar as abundantes bênçãos de Deus. E hoje aqui nos reunimos, no início dessa noite, nos reunimos ao redor do altar do Senhor. A nossa prece, a nossa oração por todos vocês, pela nossa família. E já na primeira hora da nossa celebração, queremos dirigir o nosso olhar para Nossa Senhora, saudando-a como fez o anjo Gabriel. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, nós vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pelo anúncio do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Amém. Muitos de nós trazemos as nossas intenções, as nossas preces. É hora de colocar sobre o altar do Senhor as nossas súplicas, as nossas intenções. E você aí de casa é convidado a ligar para a gente. 0300-210-1210 é o telefone da Casa da Mãe. Ligue, faça-nos saber quais são as suas intenções. E entre tantos outros motivos, nós rezamos por todas as intenções que foram apresentadas no dia de hoje. Muitos peregrinos estiveram aqui, deixaram no santuário as suas intenções de missa, e essa é a primeira intenção pela qual nós rezamos. Também rezamos em ação de graças por Dona Ilma Gomes de Oliveira. Ela sempre nos acompanha através da TV Aparecida. O nosso carinho, o nosso abraço para a senhora Dona Ilma, também para a sua família. Hoje nós nos alegramos com o aniversário natalício do padre Domingo Sávio da Silva. O padre Domingo Sávio vai presidir a missa de hoje. Todos nós que amamos Nossa Senhora há muitos anos conhecemos o padre Domingo Sávio, porque ele foi também reitor aqui do Santuário Nacional, foi professor de teologia há muitos anos, formador, mestre de noviços. Padre Domingo Sávio é um homem apaixonado pela Bíblia e hoje celebra mais um ano de vida. Parabéns, Padre Domingos, vida longa, vida feliz. Também nos alegramos com o aniversário de ordenação sacerdotal do padre Rogério Ramos, missionário redentorista. Rezamos também pelos nossos mortos, por aqueles que já estão junto de Deus. Especialmente rezamos por Maria Luísa de Menezes, Maria Aparecida de Carvalho Santos, Benedita Heloísa Bastos de Freitas, no 7º dia de falecimento, Terezinha da Conceição Faria de Oliveira, Jorge Aparecido da Silva, no 1º mês de falecimento, Erci Alves de Barros, no 30º dia de falecimento. E recebemos também, nessa e nas últimas semanas, várias cartas de devotos que nos escreveram. Agradecemos a cartinha da Dona Lídia, de Hércules do Nascimento, de Augusto de Rezende Menezes e da sua família, de Adarley Brás e Maria Helena Raimundo, de Josefina Carvalhais de Almeida,
Maria Genoveva da Silva e Márcio Nascimento de Assis. Todos eles escreveram para o Santuário Nacional, agradecemos a mensagem, agradecemos a delicadeza para conosco. Concelebram conosco o padre Antônio Carlos de Figueira, que está à esquerda do padre Domingos Sávio. Padre Antônio Carlos de Figueiredo é da Arquidiocese de Brasília, no Distrito Federal. Seja bem-vindo, padre Figueiredo. E aqui do lado direito do padre Domingos Sávio, o padre José Carlos Ferreira Leite, da Diocese de Leopoldina, em Minas Gerais. Na alegria de celebrar, cantemos. Número 7 do nosso folheto. Um dia escutei teu chamado, divino recado, batendo no coração. Deixei deste mundo as promessas e fui bem depressa no rumo da tua mão. Tu és a razão da jornada, tu és minha estrada, meu guia e meu fim. No grito que vem do meu povo, te escuto de novo chamando por mim. Tu és a razão da jornada, és minha estrada, meu guia e meu fim. No grito que vem do meu povo, te escuto de novo chamando por mim. Queridos irmãos, queridas irmãs, uma boa noite a todos. Boa noite. Começo agradecendo o padre Catalfo, que oferece esse momento. Seria ele o celebrante esse momento para presidir essa Eucaristia, para fazermos realmente ação de graças pelo grande dom de todos nós, que é o dom da vida. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. E assim que o Deus da vida de todos nós esteja convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. São Paulo nos lembra que Deus nos criou antes da criação do mundo, pensou em nós, criou-nos em Jesus Cristo em vista das boas obras que Ele preparou para nós praticarmos. Então o desejo de Deus é ter em cada um e cada uma de nós um parceiro, uma parceira, a construir um mundo que seja o mais parecido com o paraíso. É o sonho de Deus. Por aquilo que fizemos de bom na construção desse paraíso, agradeçamos. Por aquilo que certamente o mundo não é esse paraíso, por que não colaboramos tanto? Nesse momento, esse Deus tão maravilhoso, pedimos perdão. Arrependidos.
e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que realizastes a obra da redenção humana no mistério pascal de vosso Filho, concedei, proclamando a morte e a ressurreição de Cristo, confiantes nos sinais do sacramento, possamos colher cada vez mais os frutos da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Leitura do livro de Josué. Naqueles dias, o Senhor disse a Josué: hoje começarei a exaltar-te diante de todo Israel, para que saibas que estou contigo, assim como estive com Moisés. Tu ordena aos sacerdotes que levam a Arca da Aliança, dizendo-lhes: quando chegardes à beira das águas do Jordão, ficai parados ali. Depois, Josué disse aos filhos de Israel: aproximai-vos para ouvir as palavras do Senhor vosso Deus. E acrescentou: nisto sabereis que o Deus vivo está no meio de vós, e que ele expulsará da vossa presença os cananeus. Eis que a arca da aliança do Senhor de toda a terra vai atravessar o Jordão diante de vós. E logo que os sacerdotes que levam a arca do Senhor de toda a terra tocarem com a planta dos pés as águas do Jordão, elas se dividirão. As águas da parte de baixo continuarão a correr, mas as que vêm de cima pararão, formando uma barragem. Quando o povo levantou acampamento para passar o rio Jordão, os sacerdotes que levavam a Arca da Aliança puseram-se à frente de todo o povo. Quando chegaram ao rio Jordão e os pés dos sacerdotes se molharam nas águas da margem, pois o Jordão transborda e inunda suas margens durante todo o tempo da colheita, então as águas que vinham de cima pararam, formando uma grande barragem até Adã, cidade que fica ao lado de Sartã, e as que estavam na parte de baixo desceram para o mar de Arabá, o mar salgado, até secarem completamente. Então o povo atravessou em frente a Jericó, e os sacerdotes que levavam a arca da aliança do Senhor conservaram-se firmes sobre a terra seca, no meio do rio, e ali permaneceram até que todo Israel acabasse de atravessar o rio Jordão a pé enxuto. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Quando o povo de Israel saiu do Egito
e os filhos de Jacó, de um povo estranho, Judá tornou-se o templo do Senhor, e Israel se transformou em seu domínio. Aleluia, aleluia, aleluia. O mar, à vista disso, pôs-se em fuga, e as águas do Jordão retrocederam. As montanhas deram pulos como ovelhas, e as colinas parecendo cordeirinhos. Aleluia, aleluia, aleluia. Ó mar, o que tens tu para fugir? E tu, Jordão, por que recuas deste modo? Por que dais pulos como ovelhas, ó montanhas? E vós, colinas, parecendo cordeirinhos? Aleluia, aleluia, aleluia. Ensinai-me vossas leis e mandamentos. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou: Senhor, quantas vezes devo perdoar se meu irmão pecar contra mim? Até sete vezes? Jesus respondeu: Não te digo até sete vezes, mas até 70 vezes 7. Porque o reino dos céus é como um rei que resolveu acertar as contas com seus empregados. Quando começou o acerto, trouxeram-lhe um que lhe devia uma enorme fortuna. Como o empregado não tivesse com que pagar, o patrão mandou que fosse vendido como escravo, junto com a mulher e os filhos e tudo o que possuía, para que pagasse a dívida. O empregado, porém, caiu aos pés do patrão e prostrado suplicava: dá-me um prazo e eu te pagarei tudo. Diante disso, o patrão teve compaixão, soltou o empregado e perdoou-lhe a dívida. Ao sair dali, aquele empregado encontrou um dos seus companheiros que lhe devia apenas 100 moedas. Ele o agarrou e começou a sufocá-lo, dizendo: paga o que me deves. O companheiro, caindo a seus pés, suplicava: dá-me um prazo e eu te pagarei. Mas o empregado não quis saber disso. Saiu e mandou jogá-lo na prisão até que pagasse o que devia. Vendo o que havia acontecido, os outros empregados ficaram muito tristes. Procuraram o patrão e lhe contaram tudo. Então o patrão mandou chamá-lo e lhe disse: empregado perverso, eu te perdoei toda a tua dívida, porque tu me suplicaste. Não devias tu também ter compaixão do teu companheiro, como eu tive compaixão de ti? O patrão indignou-se e mandou entregar aquele empregado aos torturadores até que pagasse toda a sua dívida. É assim que meu Pai que está nos céus fará convosco, se cada um não perdoar de coração o seu irmão.
Ao terminar esses discursos, Jesus deixou a Galiléia e veio para o território da Judéia, além do Jordão. Palavra da nossa salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, queridas irmãs, como que é providencial a palavra de Deus, ou Deus da palavra, como que ele vive realmente a providência? Hoje, celebrando a vida, não só minha, mas de todos e cada um de nós, na primeira leitura, nós vemos o povo de Deus tendo terminado de atravessar o deserto, estava diante do Jordão, que era, digamos, a porta para a terra prometida. Aquela terra que Deus queria a todo custo que não fosse uma repetição do Egito, fosse um paraíso. E qual que era a condição? O que que Deus queria que acontecesse naquela terra? Deus diz assim: eis que a arca da aliança, era, podemos dizer, o sacrário daquele tempo, era a presença de Deus no meio do povo. E Deus dizia: a arca da aliança do Deus de toda a terra vai na frente de vocês. Olha o sonho de Deus, querido irmão, querida irmã. Então, quem, como podemos dizer, quem entrasse primeiro na terra não era o povo, mas era Deus através da sua arca da aliança. E por que que Deus queria entrar em primeiro lugar? Porque exatamente, querido irmão, querida irmã, Deus queria que aquela terra prometida fosse formada a partir de filhos e filhas dela, mas que fossem o mais semelhantes possível dele mesmo. Porque se não fossem semelhantes a Deus, iam já estragar aquela terra, fazer daquela terra um novo Egito. E não é isto o que nós vemos no Evangelho que nós acabamos de ouvir também? Através dessas palavras de Jesus, não é exatamente isto que o Pai espera que cada um de nós, que eu, que você, o Padre Catalfo, cada um de nós vivamos? Olha que Deus corajoso, podemos dizer, que Deus confiante em nós. Ele vai mostrar para nós que nós podemos ser semelhantes a Ele no perdão, naquilo que é mais difícil nós vivermos aqui na terra. Uma vez Jesus estava diante de um paralítico, e Jesus disse para o paralítico: meu filho, os teus pecados estão perdoados. E aqueles que entendiam da escritura naquele tempo, os escribas, ficaram pensando: este homem está blasfemando. Só Deus é que pode perdoar. Podemos dizer, querido irmão, querida irmã, na falta de fé dos escribas, vamos dar razão a ele, porque eles viam Jesus só um homem, não viam Jesus aí como nós vemos hoje, o Filho de Deus. Claro que ele é humano como nós, filho de Maria de Nazaré, da querida mãe Aparecida, mas Jesus é ao mesmo tempo Deus com todas as letras. Aí Jesus disse, percebendo exatamente aquele murmúrio que eles falavam, pensavam no seu coração de que Jesus estava blasfemando: para que vocês saibam que o Filho do Homem, Jesus, enquanto modelo para nós de humanidade, tem aqui na terra, lá no céu Deus tem realmente poder, mas que o Filho do Homem tem poder aqui na terra de perdoar pecados, que ele tem aqui na terra, podemos dizer, poderes de Deus de perdoar. Jesus, para mostrar isto, Jesus curou aquele paralítico. E não é realmente impossível para nós, queridos irmãos, queridas irmãs, perdoar? E não é o perdão que Jesus está propondo para nós? A pergunta de São Pedro para Jesus: Senhor, até quantas vezes, até 7 vezes eu devo perdoar se o meu irmão ou minha irmã erram contra mim? A resposta de Jesus: eu não digo, Pedro, até 7 vezes,
mas até 70 vezes 7 vezes. 7 já é, digamos, sempre, é um número de totalidade. Mas Jesus disse: não, eu digo muito mais do que isso, tem que ser um sempre, mas sem nenhuma exceção. Aí Jesus conta exatamente essa parábola. Um homem, ou um senhor, que é Deus, foi acertar as contas com seus devedores. E veio um que devia uma imensa fortuna a ele. Quem que é esse homem que devia uma imensa fortuna a ele? Sou eu, é você, cada um e cada uma de nós. E Deus disse: salde a sua dívida, essa imensa dívida que você tem. E ele pediu um tempo, mas antes de tudo ele ajoelhou diante do Senhor e suplicou que desse tempo a ele. Mas Deus não tinha sentido simplesmente dar tempo. Deus se compadeceu, teve compaixão dele e perdoou toda a culpa. E aquele homem perdoado encontra um irmão seu que devia pouca coisa a ele, mas foi irredutível: você me pague toda a dívida ou vou pôr você na prisão. E realmente colocou na prisão, e assim por diante. E agora, olhe, queridos irmãos, queridas irmãs, levam aquele homem sem compaixão diante do patrão, que é Deus, e Deus diz a ele: homem de coração perverso, maldoso. Olha a palavra de Deus agora, que vem através de Jesus: você não devia ter compaixão do seu irmão e perdoar a ele toda a dívida dele? Como, olha, como eu perdoei a você? Então, queridos irmãos e irmãs, cada um e cada uma de nós, no momento em que nós ofendemos alguém, nós não temos nunca como pagar. Nós dependemos exatamente da súplica de alguém, e nós só seremos perdoados e perdoadas se o nosso irmão ou a nossa irmã, a quem nós ofendemos, tiver compaixão e simplesmente perdoar a nós gratuitamente. Porque o perdão, diria de novo, digamos, é o que mais divino nós podemos viver aqui na terra. Pela nossa justiça humana, se essa minha irmã errou, digo, castigo a ela, ela errou. Como no caso da parábola, parece que ia acontecer isto, né? Ele devia, vamos pôr na cadeia. Mas Deus não pôs na cadeia. Deus, levado pela compaixão, Deus perdoou. E assim, queridos irmãos e irmãs, então, na medida em que nós vamos procurando ter um coração como esse coração de Deus, então, um coração que acredite antes de tudo, é isso que Jesus propõe para nós. Nós temos, porque Deus nos dá, temos sempre condições de perdoar, seja qual for o pecado, a falha que o meu irmão ou a minha irmã vivem contra mim. É o reforço de Jesus: não digo até 7, mas até 70 vezes 7. Isto é, vocês têm sempre, podemos dizer, o meu poder, a minha força, vocês têm sempre, eu garanto a vocês, a minha compaixão, para que vocês sempre perdoem os seus irmãos e as suas irmãs. E ligando com a primeira leitura, poderíamos dizer, queridos irmãos, queridas irmãs, se Deus, então, podemos dizer, é aquele, o coração de cada um de nós, como que é essa terra prometida? Se é Deus o primeiro a entrar nessa terra prometida, que é o meu, que é o seu coração, que é a sua vida, é possível nós vivermos essa vida de Deus aqui. Se não, realmente, vamos dar de novo razão para aquele escriba que dizia: um homem, uma mulher, simplesmente homem e mulher, não tem poder de perdoar pecados, só mesmo Deus. Estamos numa Eucaristia. Eucaristia é o sacramento pelo qual nós mais participamos do coração de Deus. Eu gosto muito de lembrar aquela passagem, aquela palavra de Santo Agostinho:
colocando nos lábios de Deus, de Jesus, no momento que nós comungamos Jesus. Como que Jesus diz para mim e para você: eu, na Eucaristia, não estou sendo transformado em você, mas você está sendo transformado ou transformada em mim. Vamos pedir a Nossa Senhora, queridos irmãos e queridas irmãs, que nós sejamos essa terra prometida na qual Deus coloca tanta esperança, tanto sonho, tanta confiança, que a vida de cada um e cada uma de nós, como a arca que foi a primeira a entrar na terra prometida, que Deus seja também o primeiro a entrar nessa terra prometida, que Deus quer que seja essa terra na qual Ele entre primeiro, e Ele seja o grande modelo de vida para todos nós. E peçamos a Nossa Senhora, que acreditou na palavra, que acreditou em Deus, que nos dê também essa fé. Deus pode nos dar esse poder de perdoar 70 vezes 7, isto é, perdoar sempre, temos sempre condições, sem exceção, de sempre viver essa vida em favor de nossos irmãos e irmãs faltosos contra nós. E que assim estejamos sendo realmente esses parceiros e parceiras que Deus tanto deseja ter, com os quais contar a construir a casa de cada um de nós, depois cada família, cada comunidade, até a humanidade, como sendo exatamente essa terra prometida, essa terra onde Ele é a primeira presença a nos dar força e coragem de viver a sua vida aqui entre nós. Que Nossa Senhora nos ajude a viver esses sonhos de Deus. Amém. Com muita confiança agora, a esse Deus que tanto acredita em nós, elevemos a Ele agora as nossas preces. E após cada invocação, nós vamos rezar juntos, dizendo: acolhei, Senhor, nossa súplica. Acolhei, Senhor, nossa súplica. A vós que fizeste conosco uma aliança de amor, dai-nos a graça de corresponder convosco, vivendo unido em nossos semelhantes. Acolhei, Senhor, nossa súplica. Vós que sois família eterna de amor, ajudai nossa família humana a viver na paz e alcançar a plena realização neste mundo. Acolhei, Senhor, nossa súplica. Vós que sois a verdade, tornai forte na fé, firme na esperança e vigorosos em vosso amor e em vossa misericórdia. Acolhei, Senhor, nossa súplica. Que Nossa Senhora nos ajude a sermos esses parceiros e parceiras de Deus a construir essa terra prometida, que é o coração de cada um de nós, de cada família, de cada comunidade, até mesmo da inteira humanidade. Que Nossa Senhora nos ajude a ter essa fé, acreditar e tudo fazermos para sermos esses parceiros e parceiras. Peçamos isso com muita confiança, através de Jesus, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Junto com o pão e o vinho, colocamos sobre o altar do Senhor a nossa vida, nossos sonhos. De um modo muito especial, no dia de hoje, colocamos sobre o altar do Senhor a vida, a história, a existência do Padre Domingos Sávio da Silva, que tem no dia de hoje o seu aniversário. E colocamos também, junto com o nosso pão, o nosso vinho, as nossas ofertas. Os fiéis que estão aqui na igreja são convidados em procissão a depositar suas ofertas nos cofres que estão nos corredores laterais da igreja. E você aí de casa também pode colaborar. Ligue para a gente, 0300 210 1210. Estenda sua mão de generosidade, doe, partilhe, participe, faça parte da nossa família. Ligue para a gente, 0300 210 1210. Na alegria de ofertar, cantemos. Número 21 do nosso folheto. Oferecer o
labutas queremos oferecer, os passos de nossas lutas queremos oferecer. No pão e o vinho, no pão e o vinho, nossas vidas oferecer. Nas águas bem mais profundas, transformas nosso viver. No pão e o vinho, no pão e o vinho, nossas vidas oferecer. Nas águas bem mais profundas, transformas nosso viver. Rezemos, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Celebrando o memorial da nossa salvação, nós vos imploramos, ó Deus de misericórdia e de compaixão, que este sacramento do vosso amor seja para nós sinal de unidade e vínculo de caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças, bendizer-vos, Senhor Pai Santo, Deus eterno, cheio de misericórdia e de paz. Vosso Filho, obediente até a cruz, nos precedeu no caminho de volta para vós, que sois o fim último de toda a esperança humana. Na Eucaristia, testamento de seu amor, ele se fez comida e bebida espirituais, que nos sustentam na caminhada para a Páscoa eterna, a definitiva terra prometida. Com esta garantia de ressurreição final, esperamos participar do banquete do vosso reino. Por isso, unidos aos anjos e a todos os santos, nós vos louvamos cantando a uma só voz. Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória e louvor. Hosana, hosana, hosana no mais alto dos céus. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana no mais alto dos céus. Santo, santo, santo Senhor Deus do universo. Santo, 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 santo Senhor. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, a Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Deus manifesta esse desejo pela sua palavra, que ele seja o primeiro a entrar, o primeiro habitante da terra prometida, que deve ser a vida de cada um e cada uma de nós, que seja realmente nosso Pai. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade,
Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos nós. Queremos acolher Jesus, que tanto deseja mesmo ir nos transformando sempre mais nele mesmo. O Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Seguro, eu te
Oremos. Santificai-nos, ó Deus, pela comunhão à vossa mesa, para que o corpo e o sangue de Cristo unam todos os irmãos e irmãs. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Como sempre fazemos às quintas-feiras, hoje é dia de rezar pela sua família, pela nossa família, que nas mãos de Deus esteja sempre a nossa família. Acompanhemos com o Padre Domingos Sávio a oração pela família. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A paz do Senhor reine em nossa família. E o Senhor more em nosso coração. Oremos. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, com fervor e humildade nos dirigimos, suplicando pela família. Abençoai-a e santificai-a. Dignai-vos enriquecê-la com toda sorte de bens. Concedei-lhe, Senhor, as coisas necessárias para que ela possa viver dignamente. Que vossa presença ilumine a vida e os caminhos de toda a família, e que, por vossa graça, ela corresponda em cada dia à vossa bondade, e vossos santos anjos guardem a todos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Dirigindo o nosso olhar para a imagenzinha querida de Nossa Senhora, mais uma vez renovamos a nossa consagração a Deus sob a proteção da Mãe Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que, depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Convido o Padre Figueiredo, Padre José Carlos, Padre Cataulfo, para que juntamente abençoemos a Assembleia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós.
por intercessão da querida Mãe Aparecida de São José, que nos abençoe Deus, sendo o primeiro habitante desta terra prometida que é a vida de todos e cada um de nós. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos, queridas irmãs, muito obrigado pela sua presença. E vamos partir daqui, ajudados por Nossa Senhora, para viver esse grande sonho de Deus. Sermos a terra prometida, a criar uma terra prometida que seja inteira humanidade, cada vez mais humana, cada vez mais divina. Vamos em paz, e que o Deus do amor e da paz e Nossa Senhora sempre mais nos acompanhem. Graças a Deus. E para Nossa Senhora, as nossas palmas, nossos cantos, nossos louvores. Mais palmas, mais forte, mais bonito. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva Cristo! A nossa saudação, nosso carinho a todos vocês que sempre nos acompanham pela amizade, pela oração. Os nossos cumprimentos ao Padre Domingos Sávio da Silva. Padre Domingos Sávio tem uma característica muito bonita. Ele é um homem muito amado na comunidade redentorista. Vida longa, vida feliz, Padre Domingos Sávio. Juninho, parabéns para o Padre Domingos Sávio. Cantemos com alegria. Parabéns para você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Com imensa alegria, suplicamos aos céus proteção de Maria e as bênçãos de Deus. Bênção de Deus sobre todos nós e alegria de convidar vocês, queridos devotos, para a novena e festa de Nossa Senhora. Daqui a menos de 2 meses, nós vamos rezar com toda a igreja a novena da Padroeira do Brasil. E mais uma vez lembramos que estão disponíveis os livrinhos da novena e festa de Nossa Senhora. Ligue para a gente, 0300 210 1210. Participe da nossa alegria. Viva a novena de Nossa Senhora. Levando 10 exemplares do livrinho da novena, você ganha de presente o livrinho Devotos Mirins em Mãezinha Aparecida. Muitas pessoas rezam a novena de Nossa Senhora na família, nos grupos de oração. Ligue para a gente, nós já distribuímos quase 400 mil exemplares da novena de Nossa Senhora, mas falta você. No conforto e na segurança da sua casa, por apenas R$ 4,00, o livrinho vai chegar pelo correio. Ligue, participe e seja um devoto de Nossa Senhora. Cantemos, cantemos a alegria da fé. Maria, ensinai-nos que vocação é graça e missão. Ensinai-nos que vocação é graça e missão.